Radiesse, Sculptra, Elancê, Daimon, Eleva, afinal de contas, qual deles é o melhor bioestimulador para a pele do rosto e do corpo? Esse tema é quente e eu já falei sobre cada um desses bioestimuladores individualmente, mas em todos os vídeos vocês me perguntam qual deles é melhor. Então, nada melhor que fazer esse vídeo explicando sobre as diferenças de cada um, te ajudando a entender qual seria, para cada caso, o melhor produto. Como você já deve saber, os bioestimuladores são utilizados para estimular o colágeno da pele, prevenindo e tratando a flacidez do rosto e do corpo. Mas se ainda não sabe bem como eles funcionam, fique tranquila, fique tranquilo, tranquiles, que eu vou explicar novamente. Também vou deixar a indicação dessa playlist aqui, onde você pode ver os vídeos sobre cada um desses produtos. Para quem não me conhece, meu nome é Alexandre Lima, eu sou médico, tenho 42 anos e trabalho com a dermatologia estética há 18 anos aqui em Belo Horizonte, nossa bioestimuladora capital mineira. Essa experiência me levou a criar esse canal, que é, com certeza, o melhor canal de dermatologia estética do YouTube, na opinião da minha mãe, é claro. Aqui nós temos um combinado, você já vai dar o joinha agora e se inscrever no canal, ativando o sininho para todas as notificações, porque assim não esquece depois. No final, se não gostar do vídeo, pode tirar só para eu largar de ser besta. Se inscrevendo e dando like agora, você ensina para o algoritmo do YouTube que deseja continuar vendo os meus vídeos e que ele pode mostrar para outras pessoas também. Isso é importante, então me ajuda aí. Se inscreveu? Curtiu? Então vamos lá. A pedido de vocês, hoje eu vou fazer um comparativo sobre os diversos bioestimuladores como Radiesse, Sculptra, Elancê, Daimon e Eleva. Só que para entender bem isso, é importante que você entenda também o que é um bioestimulador e qual a ação dele na nossa pele. Vamos lá. O que é um bioestimulador? Como ele atua na pele? Bioestimuladores são substâncias que, ao serem aplicadas na pele, promovem uma reação no nosso organismo, que resultará na produção de colágeno. Me acompanhe aqui para entender direitinho. Nós temos algumas substâncias diferentes usadas para fazer esse estímulo, mas por enquanto chamaremos de bioestimuladores. O bioestimulador, ao ser aplicado na sua pele, atua de dentro para fora, induzindo um tipo específico de resposta inflamatória. Essa resposta inflamatória libera o que chamamos de mediadores. São substâncias que desempenham funções diversas de sinalização no nosso organismo. Nesse caso específico, haverá a liberação de um tipo de sinalizador que atrai células da nossa pele para o local onde o bioestimulador foi aplicado, que são os macrófagos, um tipo de célula de defesa. Só que devido às características do bioestimulador, esse macrófago não consegue destruir logo de cara, e então o próprio macrófago emite um outro sinal, dessa vez ativando os fibroblastos. E aí é que começa a mágica de verdade. Isso porque os fibroblastos são as células que produzem o colágeno na pele. E não só o colágeno, produz elastina e até ácido hialurônico. Fibroblastos, nós te amamos. Se não entendeu, volta no início. Entender essa cascata de ações é importante para também compreender que todo o tratamento de bioestimulação não terá efeito imediato. Ele depende desse tempo de ativação. Por isso, demora cerca de um mês para começar a ver as mudanças. E esse processo continua enquanto ainda houver moléculas do bioestimulador na nossa pele, sendo essa uma das principais diferenças entre os bioestimuladores. Quais os efeitos esperados dos bioestimuladores? Uma vez aplicado na pele e considerando toda a cascata de acontecimentos que eu expliquei logo antes, o efeito que desejamos principalmente é o da produção de colágeno e elastina, o que vai melhorar e tratar a flacidez da pele, além de retardar o próprio processo de envelhecimento do rosto. Em função dessa produção de colágeno, elastina e até de ácido hialurônico, percebemos uma melhora da elasticidade, da textura e da espessura da pele, que fica muito mais viçosa. Podemos usar alguns desses bioestimuladores para também fazer o preenchimento, o que acaba sendo bem interessante, porque nesses casos conseguimos preencher e também estimular o colágeno, melhorando a qualidade da pele. Quais as indicações dos bioestimuladores? O que eles tratam? Os bioestimuladores são recomendados para o tratamento e prevenção da flacidez, textura da pele e a melhoria do contorno facial, já que promove um aumento da tensão da pele e apresenta diferentes benefícios de acordo com a região tratada. Na face, aumenta a espessura e elasticidade da pele, amenizando as linhas, sulcos do rosto, ajudando a sustentação também. No tratamento corporal, melhora a flacidez corporal, flacidez das mãos, dos braços, flacidez abdominal, que é aquela flacidez na barriga após o emagrecimento ou a gravidez, dando o que chamamos de umbigo triste,
flacidez do bumbum e das coxas. Tem um bom efeito no tratamento e auxílio ao tratamento de celulite no bumbum e nas coxas também. Também atua muito bem no tratamento da flacidez do pescoço e do colo. Alguns bioestimuladores, como o Elancê, Radies e Daimon, podem ser utilizados para o preenchimento. Assim, podemos substituir o ácido hialurônico nos tratamentos de preenchimento e harmonização facial. Inclusive, sobre harmonização facial, eu fiz um vídeo onde você pode ver as áreas de tratamentos e preços dos procedimentos. Vou colocar um card aqui para você também. Quais são os efeitos colaterais e recomendações após os procedimentos? Os efeitos adversos que podem acontecer são aqueles de qualquer bioestimulador, como pequenos edemas e às vezes hematomas nos locais de aplicação, que vão sumir em poucos dias e durante esse período deve-se evitar tomar sol. Também pode apresentar pápulas e nodulações, que são raros, mas devido a isso orientamos a fazer aquela massagem 5-5-5. 5 vezes ao dia na região aplicada, nos 5 primeiros dias e por 5 minutos. Após o procedimento, não é necessário se afastar do trabalho, podendo retornar às suas atividades normalmente. Como o efeito é gradativo, as sessões subsequentes devem ser marcadas a cada 30 a 60 dias. Quais as contraindicações ao uso do bioestimulador? Uma pergunta que vejo muito é: pode fazer a aplicação de Sculptra, Radies ou Elancê em grávidas? E não podemos, porque não existem pesquisas realizadas nesse tipo de paciente. Também está contraindicado nas seguintes situações: presença de inflamação ou infecção na região a ser tratado, presença de preenchedores permanentes no local a ser tratado, como por exemplo o PMMA. Essa é uma contraindicação relativa e requer a opinião do profissional que você vai fazer o procedimento. Pacientes com hipersensibilidade e alergia ao produto, o que é muito raro, mas também deve evitar. Não está indicado para o tratamento de olheiras e dos lábios também. Com qual idade devo começar? Quem tem indicação de fazer o procedimento? O tratamento estará indicado para as pessoas que já vêm apresentando ou têm algum grau de flacidez de pele e perda do volume do rosto, ou para prevenção de uma pele com um aspecto envelhecido. Se você percebe que seu rosto está ficando com aquele aspecto derretido, escorrendo, ficando fundo, tem indicação para fazer uma bioestimulação e às vezes associar com um preenchedor também. Quanto antes começamos, melhores serão os resultados. Mesmo quando nossa pele está com um bom aspecto, podemos iniciar para criar o que chamamos de banco de colágeno. Geralmente indicamos a partir dos 35 ou 40 anos de idade, que começamos a notar a perda de produção de colágeno e os primeiros sinais de flacidez facial. Quantas aplicações são necessárias para obter um bom resultado? Isso dependerá de cada pessoa e é o seu médico quem vai estabelecer o protocolo de tratamento de acordo com o seu tipo de pele e o tipo de pele de cada paciente. Pensando na bioestimulação, normalmente são realizadas 2 a 4 sessões, no intervalo ali de 30 a 60 dias. Começamos a ver as diferenças com 30 dias, mas o resultado final aparecerá cerca de 3 meses após a última sessão. Depois disso, uma sessão por ano costuma ser suficiente. Quando desejamos fazer um preenchimento, podemos utilizar mais seringas em uma mesma sessão. Qual o melhor bioestimulador? Sculptra, Radies, Elancê, Eleva, Daimon? Então agora é a hora de falar as diferenças entre cada um deles. Todos eles são bioestimuladores, ou seja, suas moléculas, ao serem depositadas na nossa pele, causarão uma reação que vai culminar com a produção de colágeno. Se aplicado em maior quantidade em um mesmo ponto, podem promover o preenchimento. Se aplicado de forma mais espalhada, ou seja, mais locais com menor quantidade em cada local, forma uma malha de estímulo que melhora toda a textura e elasticidade da área tratada. Temos 3 moléculas que são os compostos diferentes: ácido polielilático ou PLLA. Esse é o medicamento presente no Sculptra e no Eleva. Os dois são idênticos em eficácia e resultado. A única diferença é que o Eleva tem uma quantidade maior do produto, podendo ser aplicado em uma área um pouco maior ou na mesma área de uma forma mais concentrada. O ácido polielilático é mais utilizado de forma distribuída para estimular o colágeno de uma região, não sendo muito utilizado para preenchimento. Ele tem um tempo de ação na pele de cerca de 2 anos. Aqui você pode ver um vídeo sobre o Sculptra e também sobre o Eleva. Hidroxiapatita de cálcio é a molécula do Radies e do Renova Daimon. Ambos também têm o mesmo efeito, não havendo diferença de resultado entre as marcas. O Radies e o Daimon, além de serem utilizados para bioestimulação, podem ser usados
para o preenchimento facial e das mãos também. A duração na pele é de cerca de 18 meses, um pouco menos que o Sculptor Eleva. E aqui você pode ver um card sobre o Radiesse. Policaprolactona. No Brasil temos apenas o Elancê. O Elancê, além da bioestimulação para indução da produção de colágeno, também pode ser utilizado para preenchimento e harmonização facial, trazendo um alto índice de satisfação dos pacientes. Um ponto interessante é que ele tem várias linhas de produto, cada uma com um tempo de duração, podendo chegar a 4 anos de duração na nossa pele. Por isso ele pode ser escolhido quando queremos promover uma sustentação mais duradoura. Como escolher o bioestimulador? Na real, todos são excelentes, com algumas pequenas diferenças, como eu citei. Cada pele reage de um jeito e cada rosto precisa de uma determinada abordagem de tratamento. A escolha virá da conversa com o profissional que irá te atender. Na verdade, o que você deve ter mais cuidado em escolher é um profissional que esteja realmente habituado a trabalhar nessa área, que tenha um bom senso estético e que, principalmente, respeite as suas características, sem mudanças drásticas desnecessárias. Em alguns casos, eu vou desejar atuar em uma grande área para induzir colágeno e melhora da tensão, textura e espessura da pele. Talvez eu prefira o Sculptra ou o Eleva. Posso querer trabalhar em uma área menor, mas com estímulo mais prolongado. Vou preferir talvez o Elancê. Quero também preencher? Posso usar Radiesse, Diamond e Elancê. A decisão final não deve recair sobre o produto em si, e sim sobre o resultado que buscamos alcançar. E na verdade, eu quero reforçar esse ponto. É muito comum um paciente chegar na clínica pedindo um determinado produto, tecnologia ou tratamento. A primeira coisa que eu digo é: vamos mudar isso? Me fale primeiro o que te incomoda, o que você deseja tratar, e só depois nós vamos discutir a escolha do tratamento. É esse critério e consciência que você e o seu médico devem ter. Se ficou alguma dúvida, escreva nos comentários que eu respondo aqui nos comentários, em shorts, stories ou em futuros vídeos. Mas comente, assim eu poderei ajudar melhor. É o seu engajamento que me faz crescer. Quando você se inscreve e dá o like, você ensina ao algoritmo do YouTube que quer continuar vendo os meus vídeos e que ele deve ser mostrado para outras pessoas também. Então, me ajude e dê o like agora e se inscreva. E selecione o sininho para todas as notificações. Hoje eu quero te convidar a ser uma apoiadora ou um apoiador do nosso canal. Eu sei que já assistiu a vários vídeos nossos e isso é um grande incentivo. Toque aqui no botão Seja Membro e nos ajude. Na descrição tem a sugestão de um sérum anti-aging que eu gosto muito. Dê uma olhada lá também. E claro que se quiser fazer uma consulta online ou presencial na nossa clínica, eu vou deixar o link para o nosso WhatsApp na descrição e no primeiro comentário. E para você que chegou até aqui, eu vou deixar a indicação desses dois vídeos para aprofundar e complementar o seu conhecimento sobre cuidados com a pele e com a beleza. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.